Olá, galerinha, tudo bem com vocês? O vídeo de hoje, galerinha, é fazendo um slime, galerinha. É um slime, gente, com pó metálico. Só que, gente, o diferente a gente vai fazer na mesa, galera. Essa é a parte 1 fazendo slime, porque vai ter a parte 2. Então, bora lá pro vídeo deixar de enrolação. Antes de começar, se inscreva no canal se você ainda não é inscrito. Aperte as notificações para não perder nada e deixe seu like. A meta de like é 50 mil likes, galerinha. Então, vamos lá. Colocar cola. Ó, uma cola aqui, gente. Vou arrumar a câmera. Gente, a cola. Agora eu vou colocar, gente, a purpurina. Ficou tipo um rosa, gente. Não ficou muito metálico. Mas vamos lá. Agora a gente vai colocar Gente, ficou muito legal. Talvez não tenha a parte 2, tá, galerinha? Talvez tenha. Talvez seja essa, gente. Cadê, gente? Bicarbonato. Dessa... Foi demais, gente. Tô com medo, gente. Dá certo isso aqui. Vamos, gente. Vai ter a parte 2, tá, gente? Um pouquinho, gente. Porque a pomada sai. Gente, já o ponto, né? Tá ficando tipo um rosa, gente. Um rosa muito lindo, gente. No próximo vídeo, galerinha, eu vou mostrar como a nossa slime ficou, ó. Ela tá quase pegando a ponta, gente, ela vai ficar rosinha. No próximo vídeo, galerinha, eu vou mostrar como esse slime ficou. Tchau, tchau, galerinha.